Esse aqui é o Boston Public Garden, ele é junto com o Boston Common, são dois parques assim juntinhos, e aí aqui a galera corre pra caramba, assim. Acho que Boston foi um dos lugares que eu vim que eu mais vi gente correndo, todos os cantos, em todas as ruas, no meio de carro, na rua de prédio, é impressionante. Só que eu tô falando agora, não tô passando ninguém correndo aqui, mas é muita gente, muito grupo de corrida. O lugar legal, mais legal pra correr, eu acho que é ali o Charles River, que tem uma esplanada enorme, assim, que liga até Harvard. Você pode fazer, acho que até mais de 30 km, assim, se bobear, porque cruza bem a cidade. Eu corri lá, treinei lá, 2 dias, e teve um dia que eu treinei aqui nesses dois parques. Muito legal, gente, tô muito apaixonada pela cidade. Gente, o povo me atacou! Eu nem chamei ele, ele me atacou. Don't stop. Não stop. Ainda falta uma semana pra prova, vou ficar a semana inteira aqui em Boston. Eu não queria deixar de malhar, né? Acho que ia fazer uma diferença. Então hoje eu vim numa academia que ficou um bloco, um quarteirão do meu hotel, que me recomendaram, muito boa, muito boa. Eu paguei um day use, mas valeu muito a pena, assim. Com tudo, os aparelhos são muito bons, tudo novinho. É isso, né? O ideal é sempre vir logo na prova, mas como não deu, com o trabalho e tal, tive que vir antes, mas tudo bem. A gente dá um jeito, né? Aí você vem pegar seu kit aqui, aí é dividido por letra do sobrenome. I have a YouTube channel for running, so I'm filming all the marathon, the half marathon, the expo. Oh wow! Yeah, great. It's called Vida Corrida. Oh, okay. Agora a gente vai pegar, a gente não, no caso não tem essa moça não, tá? A gente vai pegar a blusa, a gente, que eu digo eu, vocês, entendeu? Vamos pegar a blusa e a coin, seja o que significa isso, não sei. Porque aqui é assim, né? Normalmente nas provas fora você vai buscando as coisas em lugares diferentes, né? Pelo menos Chicago foi assim, meio foi assim. Tô seguindo a moça ali, que ela tá fazendo a mesma coisa que eu. Temos várias coisinhas pra comprar. Já vi que tem um monte de coisa em promoção. Ó, tem uma área pra criança, que esse aqui é, vai pescar seu kit, traz seu filho. Põe ele pra brincar aqui, ó. Põe picando. Can you explain about the coins I'm wrecking for my YouTube channel? You can go. The coin goes in the middle of the metal. It's a magnet. Yeah.
So you get your choice, and it goes in the middle like that. Yes, great. And the options are? The options are state police, Boston police, fire department, or first responder. Então, ela está explicando que essas moedas, você escolhe uma para representar algum desses da corrida, né? Que é a Boston Run to Remember, é uma corrida em prol das vítimas do ataque terrorista e das pessoas que ajudaram nesse dia. Então, você tem o departamento de polícia, você tem os bombeiros, você tem o médico. Você escolhe um para representar a sua medalha. Todo o dinheiro arrecadado das inscrições da corrida foram para esses departamentos. I'm going to choose this one. Fire department. The fire department, yeah. Sure. Thank you. Okay, you want me to get your t-shirt right over there. Okay, thank you. You're gonna appear in my YouTube channel. Oh, okay. What's your name? Joanne, nice to meet you. Julia. Bye. Nice to meet you. Good luck tomorrow. Thank you. Ai, que fofa, gente. Agora vamos buscar a camisa. Hi. Hello. What size shirt can I get you? Yes. I have a YouTube channel of Ronnie, so you're gonna be there. Oh, okay. What's your name? Bridget, nice to meet you, Julia. Nice to meet you too. What size shirt can I get you? The medium one is what size? Let me take a look. Is this one? It's the medium right here. I have the small one. Okay. Do you want a bag for it? Yes, bag. You can put it in. Yes. What size shirt can I get for you? Good luck tomorrow. Thank you very much. Good luck. Thank you. Bye. Bye. Camisa mais feia do mundo. Camisa feia demais. Eu comprei uma caralhada de gel, já comprei uma caralhada de tudo. Tô indo embora amanhã, mas o quê? Tá tudo em promoção nessa caceta. Ai, meu pai do céu. Aqui, gente, várias barrinhas de proteína, cookie, salgadinho, assim. Só pegar e foi na sacola. Ainda teve aguinha. Aí tinha uma moça que tirou foto minha, que ela vai correr. Eu perguntei pra ela se ela já tinha feito. Ela falou que já fez. Perguntei se o percurso era flat, plano. Ela falou que era, então... da manhã, aqui em Boston. Tá frio, tô esperando meu táxi acabar de chegar. Indo pra corrida. Voltando ainda pra falar do tempo. Cara, é muito bizarro. Ontem tava 30 graus. Tava um calor dos infernos. E hoje tá uma friaca. Estamos 11 graus agora. É impressionante, gente. Essa cidade, assim, é muito doida, muito bipolar. São Paulo não é nada, perto de Boston. Estamos um pouquinho nervosa, mas tô, mas não tô, não sei. É isso, vamos pra lá, tá friozinho, mas tá um friozinho que acho que vai ser bom pra correr. E é isso. Chegando aqui, o motorista do táxi, nem um pouco simpático, mas tudo bem, não importa. Hi, can you say hi to my YouTube channel? Oh, hi! Vida Corrida! Oh, I saw you at the expo yesterday. Oh, really? Yeah, wow! Yeah. I remember you doing more FaceTime Live. Yeah, it was like stories. Yeah. Oh, good. I'm from Brazil. Oh, wow! Yeah. Welcome. Wow, welcome. Do you think this wind's gonna... I don't know, we were just talking about that. Oh, it's my God. I was not counting on this wind. Yeah, we just came from the suburbs, and I can tell you it wasn't this windy there. Yeah, oh God. Hopefully it's gonna be in our favor. Yeah, hopefully right against our backs. Falando aqui com elas do vento que, né, ninguém tava contando com esse ventinho aqui, mas tudo bem, vambora. Para essas provas que tá frio, mas não tá tanto frio, pode ser que esquente, eu gosto de usar manguito, que você coloca assim, se você sentir calor durante a prova é só arrancar e prender em algum lugar. Melhor do que você já levar casaco, ter que amarrar a cintura, ou ter que ir de blusa de mão comprida. E tá rolando uma movimentação.
enfim. Aí eu prefiro Manguito. Desde Porto Alegre, eu acho que eu uso. Eu lembro que na Maratona de Chicago eu fui de manga comprida, me arrependi muito. Senti muito calor em um momento. E isso. A dica pra quem fica com medo de sentir calor e não quiser de manga comprida, Manguito. Largada. A ventania. Friozinho. Tá distribuído aqui por Pace, mas tá em Mile, então não faço ideia qual Pace que eu tô aqui. Vambora. É isso. Seja o que Deus quiser. Acabei. Cara, gente. Muito vento, muito vento. Ponte pra caceta, ponte com vento. Perdi minha viseira. Tipo Cinderela, uma vez o cara pegou pra mim. Na segunda eu desisti. Subida no final com muito vento também. Que coriza, coriza forever. Não consegui. Foi melhor que eu imaginava. Bom demais, gente. Bom demais, bom demais. Eu não me cobro, mas não tem como, né? A gente treina, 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 mas quer fazer bem, né? Foi. Ai, bom demais, bom demais. Os policiais no caminho, dando mão. Não tinha muita gente na rua, mas tinha muito mais que no Brasil, com certeza. Muito bom, feliz demais. Boston fechado com sucesso. Acho que melhor que isso não fica, não. Tiveram mais horas que eu achei que fosse desistir, que era ponte com vento. Eu passei perto do meu hotel uma hora. Eu falei, cara, eu vou matar essa ponte com esse vento, ainda tem 10 km pela frente. Mas, cara, cabeça tudo. Eu ia negociando comigo o tempo todo. Falei, cara, você viu que chegou até aqui, vambora. Você tem que pegar. E falando nisso, tem que pegar aqui para o aeroporto, pegar meu voo. Ai, minha perna. Gente, agora eu preciso tirar uma foto com a medalha e correndo pro aeroporto. Só vou tirar uma foto com essa medalha e correndo pro hotel que tem que ir pro aeroporto. Não posso perder meu voo, tenho que voltar pro Brasil pra trabalhar, pra pagar isso tudo aqui, né? Esse foi mais um da corrida em Boston. Se inscreve, comenta, curte. Coriza, tudo. Quinta-feira, 11 horas. A gente se vê. Tô muito endorfinada, gente.